bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Pra quem não nos conhece, sou Deca Cariello. Sou de Cariello e solta a vinheta. Round and round like a horse on a carousel. We go, will I catch up to love? I can never tell. I know, chasing after you is like a fairy tale. Satisfação e grande alegria, estamos iniciando nosso vídeo aqui no Aeroporto Internacional de Brasília. Estamos embarcando para Aracaju, para a inauguração do lounge, do primeiro lounge de Aracaju, na Arguilha Aju, dos nossos queridos amigos Rodrigo e Suzana. Nossa Suzaninha, né, amor? É isso mesmo. Então colhe com a gente e a gente vai estar entrando no lounge deles lá nessa mega inauguração e vamos mostrar um pouquinho do primeiro Roca Lounge de Aracaju. Então vem com nós, isso! É na Guilherme Live, bora! Decone a malinha dela. A Decona, a Decona. Bora, Decona! É nóis! Como é que é o rolê hoje? É lá pra cidade de fora, né? Pois é, vamos estar visitando aí, galera. Como a gente já tinha falado, primeiro Roca Lounge aí, nosso parceiro, já vieram aqui em Brasília. E vamos estar lá prestigiando, né? Essa é a inauguração lá e batendo um papo top com essa galera top lá. Revendo, fazendo muita fumaça, tomando cerveja gelada e levando o melhor do Roca Lounge nessa cidade maravilhosa que é Aracaju. Então, bora, bora! Porque ele deixa perceber depois. Ah, ele tava gravando isso aqui na Vila Melchiorre. Vila Melchiorre. E aí, rapaziada, acabamos de chegar aqui no aeroporto de Aracaju. Estamos indo nesse caminho agora, diretamente lá pro Narguilé Aju, uma inauguração top. Salve, salve, galera! Estamos bora, aqui. Bora, bora! Muito top, em Sergipe, com quem? Com os meus padrinhos lindos e maravilhosos. Eles aqui, ó. Esse aqui é o Iquinho. De manhã! E essa é a nossa madrinha. Mano, linda! É, bora, bora, vamos pra vamos, nessa. Bora, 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 bora fazer bora. Fumaça, vamos lá. Vem com a gente! Bora!
Rodrigo Santana, me arrepiou. Nosso brother, vim prestigiar diretamente lá no Centro-Oeste. Vim aqui trazer um conteúdo top pra vocês aí. Fala um pouquinho sobre essa história, o que você já fala pra galera, o que a galera pode esperar desse seu novo projeto. Ah, cara, assim, a gente começou a Narguilha Ju desde 2016, a gente tá aí, mas trabalhava só vendendo, né, online, cativando cliente, fazendo amizade com nossos clientes. Esse pau, acho que foi a chave de tudo isso, foi a gente pegar nossos clientes e trazer pra ser nossos amigos. É, a gente começou a desenvolver e pensar e surgiram vários probleminhas, mas hoje a gente conseguiu, botou, em um mês a gente abriu, a gente pegou um mês o local e em um mês a gente tocou pra frente. A grande chave disso foi Suzy, a Suzaninha, que a galera já conhece aí, que é a fanzaça de Manjericão, né? Aí Suzy falou, ó, vou abraçar a causa com você, então vamos nessa. Vamos nessa. Em um mês a gente, pô, abriu, pegou o local e botou pra frente. Aí a gente quer, assim, como primeiro lounge, né, botar a galera pra cá, pra apresentar o narguilé, que não é cultura daqui, a galera não conhece, muita gente chega e questiona, que a gente foi até panfletar pra galera, e a gente, ó, a gente tá abrindo um lounge, tem o narguilé é isso, o narguilé é aquilo, tá, e essa galera veio hoje. A galera chegou aqui, chegou junto, gostou, curtiu muito o espaço, foi muito massa, tamo aí. Fala um pouquinho do endereço, onde é que tá situada a Narguilé Ju aqui. A gente aqui na Narguilé Ju, a gente tá no bairro São José, que não é bairro de farra, né, mas a gente tá tentando transformar isso aqui. Então, de repente, a Narguilha Ju é da SA. Fica aqui na rua Vila Cristina, bem conhecida aqui em Aracaju, frente à Samar, perto do centro, mas tem muita gente nova, galera jovem aqui na região. Espaço bem tranquilo, bem confortável, bem seguro. A galera vem pra cá, curte, fica na porta, de boa, entendeu? Não, o lugar ficou top, a gente teve a oportunidade de estar aqui filmando um pouquinho do lounge pra vocês. Então, se você tem curiosidade, estiver passando por aqui, ou se você é da cidade, pode colar. É nosso parceiro Rodrigo, já visitou nossa loja lá no Valparaíso, em Lusiana também, né? Foi pro Narg Shop também, pegar uma referência top, os fornecedores tops, pra poder trazer um conteúdo e um material top de qualidade pra vocês aí. Então, fica a nossa dica, a Narguilé super adorou esse lançamento. Viemos diretamente, né, pra poder pegar um pouquinho desse lançamento. Hoje, dia 16 de agosto, inauguramos aqui, né, juntamente com o Rodrigo. Ele fez tudo acontecer, era um projeto dele antigo. Ele me cobrava, falou, pô, eu quero, pô, e o cara é da cultura do narguilé há muito tempo, galera. Então, tipo, 11 anos aí, né? É muito tempo de estrada, o cara curte mesmo o negócio. Então, sintam-se abraçados pela Narguilha Ju, sejam bem-vindos à Narguilha Ju. A Narguilha vai estar aqui sempre pra apoiar, claro, da melhor forma. Então, tamo junto demais. Que feliz que vocês vieram. Nossa, velho, demais. Não, eu que tenho que agradecer, porque pra gente a Narguilha é grande referência, sempre foi. A gente não conhecia a lounge, o primeiro lounge que eu fui foi a Narguilha. Então, a gente chegou lá pra estudar, assim, eu tinha minhas pegar ideias, logística, isso, e a gente foi lá pra estudar, conversei com todo mundo, conversei com vocês, conversei com o vendedor, conversei com segurança, todo mundo, pra ver com os clientes, pra ver como é que funcionava, se o local era massa, atendimento, o espaço, tudo isso. Então a gente chegou com essa receita pra cá. Então a gente pegou a Narguilé, vamos trazer para Aracaju, porque pra gente é referência. Top. Então aí a gente lançou a Narguilé e estamos aí. Top, irmão, muito sucesso pra você. Então, obrigado. Galera, então antes de finalizar, queria deixar o primeiro link da descrição aqui da Narguilé Ju, que era o geral, seguindo aqui, né, a galera do Narguilé Ju, a galera de Aracaju, de outros estados também. Seja muito bem-vindo à Narguilé Ju aqui. Super adorei, a galera é super receptiva. Valeu. Não, sem falar que vocês são brother, então a gente fez questão família, de estar junto. É família. Eu quero desejar muita felicidade pra você, muita sorte aí no negócio. Massa. E começou com o pé direito, o cara conhece tudo o bagulho, o trem vai virar. Você vai fazer parabéns. Chorar, vai fazer chorar. Não, parabéns aí pelo auge. Valeu, irmão, obrigado. Tamo junto, Narguilé Ju e Narguilelê. Solta a vinheta! E chegamos ao final de mais um vídeo. Queria agradecer a todos que acompanham o nosso canal e não se esqueça de deixar aquele like aqui, ó, pra gente, aquele like maroto, pessoal aí, ó, dá aquela força. Se você é novo no canal, não se esquece de se inscrever, tá, galera? Também siga aqui o pessoal do Narguilé Ju, primeiro link na descrição. Então vamos nessa? Muito obrigado a todos que acompanham o nosso canal. Isso é Narguilé Live! Valeu, galera! Sucesso!